Olha certo. Vote nos deputados que fazem a Bahia avançar. Vote na força de Lula. Um jovem que aprende uma profissão muda de vida. Quando são mais de 70 mil, a Bahia muda junto. A educação profissional está garantindo oportunidades na capital e no interior. Meu compromisso é fortalecer essa e outras ações que melhorem de verdade a vida das pessoas. Alice Portugal, deputada federal, 6522.